Bom dia! Bom dia! Olha esse visual. Esse é o visual maravilhoso do nosso quarto. Chegamos em Fernando de Noronha, galera. Fernando de Noronha, um dos destinos mais famosos do Brasil, mais desejados, mais bonitos. E a gente vai ficar aqui 7 dias, vai ter tempo pra gente ver bastante coisa e mostrar tudo pra vocês. Então vamos lá aproveitar nosso primeiro dia? Simbora! E a gente tá fazendo essa viagem junto com a nossa parceira Aventuras Viagens, que vocês já viram em outros lugares, em outros vídeos. Sempre lugares incríveis. Sempre lugares incríveis. Eles são super especializados em viagem com muita natureza, ecoaventura, e tem pacotes bem legais aqui em Fernando de Noronha também. Isso aí. E o primeiro lugar que a gente vai hoje, na verdade, é um tour, que chama Ilha Tour. Autoexplicativo esse nome, né? Autoexplicativo. A gente vai conhecer tudo que tem na ilha em um dia inteiro. A gente volta só à noite. Isso aí. Esse é um dos passeios mais recomendados para você ter essa visão geral. Ter uma visão da ilha toda, que não é tão grande, né? São 16 ou 17 quilômetros de ilha. E é isso aí. Bora lá? Bora. Tá bom. Tô animada. Praia do Leão, essa praia tem um mar super agitado, então ela não é recomendável para a gente mergulhar, tomar banho, mas ela é maravilhosa, olha só. E essa pedra aqui, ela lembra ou uma baleia ou um leão marinho, dependendo do ângulo que você olha. E por isso que é o nome da praia. Praia do Leão. Bem lindo, tá um pouco nublado, mas tá bem bonito. Nossa, a água continua um azul forte, assim, meio verde, mesmo com o tempo nublado, é impressionante. A gente vai mergulhar, tem vários bichos, eu tô aqui animada, porque falaram que tem tartaruga, tubarão, coral, enfim, 200, né? Tô animada. Veremos. Aqui no meio, que a gente pode mergulhar só com uma nadadeira, e daqui pra cá é obrigatório o uso do colete, não pra, porque a gente sabe ou não nadar, mas pra gente não conseguir afundar, porque ali tem coral e é pra proteger, não estragar, pra proteger, exatamente. Exatamente. Então todo mundo é obrigatório, na ponta de cá, usar o colete salva-vidas. E vamos lá, estou animada. Ah, bora. Falaram que é difícil também, é nadar contra a correnteza. A gente vai na raça. Bora. Na raça? Vamos. Então vamos. Tubarão, a gente nunca esquece. Legal demais. Muito legal. Bom. Incrível, maravilhoso. E faz tipo, na praia entra, vai ver, vai ver. Tá cheio de bicho lá. Chegamos na praia da Cacimba e aqui tem os famosos Ilha Dois, dois irmãos, né? Morro Dois Irmãos do Rio. Não, é morro? Acho que chama morro também. E a gente também vai a pé até a Baía dos Porcos. Vamos andando? Esses bastidores aqui vocês não veem, né? Que é o quê? Duas mochilas, bonezinho, carregar mil coisas e fazer uma trilha com ela ainda. Corta e mostra a cena bonita agora. Corta e mostra a cena, corta. Cena bonita. Volta com tudo agora. Volta, me dá tudo. Pronto. Look ahead, the sea is coming, I know we've been. Just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh, we are dreamers of the
barco da Raquel, é um mirante, na verdade. A gente consegue ter uma visão bem legal aqui do mar. E aqui atrás também tem o Museu dos Tubarões. Então a gente vai fazer esses dois passeios agora, rapidinho. E depois a gente vai pra Praia do Sancho. Mais bonita do mundo, eleita várias vezes. Vamos ver. Vamos ver. Descer para a Baía do Sancho, mas a gente vai descer uma trilhinha para chegar lá. Não é tão escadas, simples. Né? É, mas pelo que eu entendi, não são escadas assim, igual a gente tem aqui. Afinal de contas, não, nada de graça nessa vida, né? Apesar de a gente ir em vários lugares, eu acho que o tempo nesses lugares foi legal. Deu pra nadar, pra mergulhar. Geralmente mas tem é lugares corrido. Que deu vontade de voltar, com certeza. É, Baía dos Porcos. É. Acho que foi a campeã, não foi? Foi, e o mirante lá de cima dela também, lindo. Legal, esse foi o nosso primeiro dia, nosso primeiro passeio. Então, amanhã temos sujo. Passeio de barco, não é isso? Amanhã passeio de barco pela manhã. E agora o que eu quero mais na vida é tomar um banho, porque eu tô puro sal, areia e qualquer coisa. Bom. Bom dia. Bom dia. Começando o nosso segundo dia aqui em Noronha. E hoje a gente vai fazer um passeio de barco, que é um passeio tradicional daqui, que a gente vai rodar a ilha de norte a sul, passando por várias praias e alguns lugares a gente vai conseguir nadar. E a grande expectativa, para mim pelo menos, desse passeio é a gente conseguir ver golfinhos. Ah, verdade. Será? Olha, com tanto de animal marinho que a gente viu ontem na praia, eu tô achando que com certeza a gente vai ver golfinho hoje. Tanto de golfinho? Não, eu achei que a gente ia ver alguns de longe, mas eles estavam tipo, do lado do barco. E esse passeio, gente, a gente está andando por toda a costa, de norte a sul da ilha, vendo todas as praias, aí ele vai explicando, falando o nome de cada praia, por que que tem esse nome, ou se a praia é aberta ou fechada, vai explicando um pouquinho sobre cada lugar. E agora a gente está chegando na Baía de Sancho. Chegamos no Sancho, agora bora para a melhor parte. Água. Água. Passeio de barco aprovado. Aprovadíssimo, a gente adorou, gente.
Legal demais, né? A gente mergulhou numa área lá da Praia dos Anjos que a gente não foi ontem. Tá cheio de peixinho coral, tudo peixinho colorido, assim, maravilhoso. Paulo, eles já viram. Ah, é verdade. Vocês já viram. Vocês devem ter reparado que não tá tendo imagem de drone nesse vídeo. Isso porque aqui a gente tá numa área de parque, é um parque nacional. 70% da ilha é um parque. E, além de tudo, já não poder filmar porque é um parque, aqui tem um aeroporto que é no meio da ilha, né? Então a gente tem uma grande área em volta da ilha, que é uma área de no-fly zone, né? Uma área de não voo de drones. Então tem muito drone que não existe a opção de você desabilitar isso. O nosso, no caso, é o Mavic Air. A gente não consegue desligar essa opção dentro do drone, então a gente não consegue subir o Mavic Air aqui dentro da ilha. Tem drones que você desliga o GPS, desliga tudo, ele não sabe nem onde ele tá, ele vai e voa. O nosso não tem jeito, então não tem imagem de drone. E tem uma coisa sobre imagens que vocês sempre perguntam pra gente. Como que é possível a gente fazer imagens legais com o celular? E a gente tá com uma missão aqui nessa viagem de mostrar isso pra vocês. Então a gente tá aqui agora na Baía dos Pocos, vamos montar um clipe desse lugar, feito todo com o celular. E o celular que a gente vai usar pra fazer isso é o Motorola One Action, que tem vários features legais. Ele tem três câmeras e uma dessas câmeras é uma câmera de ação. Essa câmera de ação, quando você vem no modo vídeo, ela filma muito mais aberto que uma câmera tradicional. E mesmo você segurando na vertical, ele filma na horizontal. Isso é muito bacana. Além dele também filmar no formato tradicional do vídeo, ele filma em 4K, filma em slow motion. Muito legal o Motorola One Action. Vamos testar ele agora aqui na Baía dos Pocos. Demais esse lugar, né? Acho que aqui já virou meu lugar preferido aqui de Fernando de Noronha, não é? Eu gostei mais. Legal. Galera, se vocês curtiram as imagens do Motorola One Action, a gente vai deixar o link aqui na descrição, porque ele tá com frete grátis e você tem condições de pagamento super legais, como pagar em 20 vezes. Começando o nosso terceiro dia, e hoje a gente vai fazer dois mergulhos em dois pontos que são famosos aqui por serem um dos melhores para se mergulhar aqui em Fernando de Noronha. E agora nós estamos devidamente motorizados. Não estamos? Ah. Isso aí, vamos dirigir. Is this the last time I can see you in a while? Is it the truth that you'll be living tonight? We should take a walk then a swim in the sea. That will mean everything, yeah, everything to me. Can we get out of this one? Waiting and missing. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings. Just like we got through everything else. But I see you, honey. This is in no way funny. We will find our way, we back together. But right now, there's stormy weather. Waiting and missing.
just like we got through everything else. But I see you, honey. This is in no way funny. We will find our way, we back together. But right now, there's stormy weather. Galera, que dia, hein? Incrível, né? Incrível. A gente tá amando o Fernando de Noronha. A expectativa já tava alta. É, mas tá superando todas, gente. Tá superando todas as expectativas. Muito, superando muito. E amanhã a gente vai fazer um dos passeios mais famosos aqui, que chama Canoa Havaiana. Vai ser um rema-rema. Canoa Havaiana, um dos passeios mais famosos. Mas isso vai ficar pro segundo vídeo. A gente vai ter dois vídeos de Fernando de Noronha. Então, galera, se vocês curtiram, dá o like, se inscreve Comenta no canal. Comenta o que vocês acharam. E é a isso, gente. Se vê por aí. A gente se vê por aí.